Uma coisa que eu tô feliz pra caraca aqui, irmão. Na moral. Pô, a gente tem o nosso estilo de jogada. A gente não se preocupa com os caras. A gente respeita. Mas eu vou sentir. Eu vou sentir. Então, velho. Viemos esse campo. Vou fazer o nosso melhor aqui. É o seu plano. Fica calmo com o plano. Ei, se não dá nada no lugar, eu vou tudo virar. Me diga a situação. É coração, mano. Gente, vamos fazer o nosso melhor. Semana passada eu falei de comprometimento. Esse é um dos pilares desse time. Hoje eu vou falar pra vocês identidade. Nosso time não muda a maneira de jogar. Pode ser com o adversário que for, nós não mudamos o jeito de jogar. Pode ser o canto que for, nós não mudamos o jeito de jogar. Mas dentro disso, existe uma coisa, que é respeito um pelo outro. Um pela história pelo do outro. E um vai conquistar junto com o outro. Um vai conquistar junto com o outro. Muito bem, nesse momento vai ser observado aqui no Estádio Municipal Augusto Schmidt Filho um minuto de silêncio em homenagem ao Edson Arantes do Nascimento, o Rei Pelé. Treinando a arbitragem, o apito, a bola rola, tá aí o que você queria. Campeonato Paulista Série A2 no YouTube, para você futebol com imagem ao vivo aqui direto do estádio. Número 9 no alto, levantamento para o Caio. O Velo contra o Lemense. Pelo menos está agendado, está programado o jogo. Quando o Trilo apita o árbitro, final de jogo em Rio Claro, no Estádio Municipal Augusto Schmidt Filho. Aqui deu Portuguesa Santistas. 0 para o Rio Claro, 1 para Portuguesa Santistas. Consideração. Estender a mão, o maior valor não há, é feito igual, é cidade.